metrô. Depois precisa de um seu para lhe dar. Got no brain. Inside in the membrane. Inside in the membrane.
dólares, já está aqui na placa de estacionamento, em breve sairá a televisão. Então será a altura de nós brindarmos com uma grande salva de palmas pela sua magnífica instituição do céu da cidade de Aerobatics.